Vai ter um barulho dentro da tua casa e tem gente que vai perguntar se alguém morreu. Tem gente que vai perguntar, preste muito atenção. Vai perguntar se alguém morreu. E tu quer saber, escute, tu quer saber por que eu sei? Porque vai ter um barulho, não vai demorar. Deus manda te dizer que em menos de 24 horas, essa revelação vai se cumprir aí na tua casa. O clima não está normal aí, tu sabe que eu falo a verdade. Porque Deus manda te dizer que vai ter um barulho aí. Eu sei por que vai ter um barulho aí. Tu quer saber por que o profeta sabe? Sou o profeta Adelso Batista e eu estou aqui para entregar uma divina revelação da parte de Deus para você. Já coloca o teu nome aqui nos comentários, eu vou orar por você, pela tua vida, pela tua casa. Tem gente que não gosta de orar, tem gente que tem raiva até de quem ora. Tu não é assim que eu sei. Tu é de Deus, confirma aqui, confirma para quem não acredita no poder, na oração de Deus. Tu vai colocar o teu nome aqui. Tu segue o profeta, tu segue. Deus abençoe tua vida tremendamente, nós estamos juntos. Tá junto com o profeta? Escreva aqui, profeta, estou junto contigo. Tu é de Deus mesmo. Tu é profeta de Deus. E é verdade mesmo. Ô glória, honra para Deus. Glória para o nome do Senhor. O profeta está aqui no monte. Hoje é domingo. O profeta está aqui no monte, orando pela tua vida. Eita, glória a Deus. Eu vou orar por você. Coloca o teu nome, eu vou orar por você. Segue o profeta, agora olha bem para mim. Porque Deus manda te dizer que vai ter barulho. Vai ter barulho. Se prepare, esteja preparada, porque vai se cumprir. Vai acontecer dentro da tua casa. E alguém quando ouvir, quando alguém escutar o barulho, Deus me revela aqui que tem gente que vai correr. E o barulho vem de onde? Eu vou falar. Eu vou falar para tu. Meu Deus. Já faz tempo que tu tá com vontade de dar um grito. Tô mentindo? Tem hora que tu tem vontade de dar um grito, porque tu não tá aguentando mais. Tu tá só. Tu tá só. Tu se sente só. Que na verdade tu não tá. Tá com Deus. Mas há momentos na tua vida que tu diz assim, não tem ninguém. Diante de tanta gente que mora contigo nesta casa. Tem hora que tu olha para o céu e diz, meu Deus, ninguém percebe que eu não estou me sentindo bem. Ninguém me entende, ninguém me vê. Tem hora que tu se sente até que está invisível. Será que eu estou invisível? Será que ninguém está me enxergando aqui? Quantas vezes tu não corre para o banheiro e chora? Quantas vezes tu entra no banheiro e tu chora e diz, Deus, porque ninguém me enxerga neste lugar? Cansada, né, filha? Tá cansada, guerreiro. Tá cansada de fazer, de lutar, de batalhar e está só. Mas Deus, o teu Deus, manda te dizer. Tu já colocou o teu nome? Tu já seguiu o profeta? Deus manda te dizer um negócio aqui, eu vou entregar tudo que Deus me mostra aqui. Duas coisas Deus vai fazer na tua vida, se prepare, viu? Duas coisas Deus vai fazer na tua vida, porque o barulho que vai sair, que vai surgir, que vai acontecer, é exatamente isso que tu me escuta, que tu me ouve. É exatamente isso que Deus me usa aqui, me revela aqui. O barulho vai sair da boca de quem? Da tua. Tu vai dar um grito dentro de casa assim. E alguém vai dizer assim, não é normal o grito, porque tu não é de gritar. Apesar que tu tem vontade, porque tem hora que tu tá só. Mas Deus manda te dizer aqui, tu vai dar um grito, um barulho assim. Que tem gente que vai ficar com medo, porque não é normal, não é comum. Tu não é de dar grito, tu é uma mulher muito mansa, muito doce, muito meiga. Parabéns, viu? Mas Deus me mostra aqui que tu vai dar um grito. E na hora que tu der um grito, porque vai chegar, viu? Uma mensagem para tu e se prepare que é bênção. Deus me revela que tu vai dar um grito e alguém vai correr para cima de tu assim, vai dizer, quem morreu, quem morreu, quem morreu? E tu vai dizer assim, ninguém morreu. É a minha bênção que chega. Meu Deus, ela merece. Papai manda dizer que tu vai dar um grito de vitória. E vai demorar não, viu? Vai demorar não. Em menos de 24 horas, manda te dizer o Senhor, olhe para mim. Deus olha para tu assim. Que não seja mais eu, seja Cristo aqui falando contigo, para tu sentir a unção de Deus e para tu ter proporção da ideia de como Deus fala contigo.
Deus manda te dizer que em menos de 24 horas tu vai dar o grito de vitória, tu vai dar o brado de vitória. E alguém vai ouvir porque tu não é de gritar, e alguém não vai entender, vai dizer, alguém morreu, porque tem gente aí que tá perto de tu, só espera isso mesmo, só espera problema, só espera prova, só espera luta. É por isso que tu tá desanimada. Porque ninguém te ajuda para te animar, para te motivar, para te alegrar. As palavras que saem da boca de muitas pessoas é só para desanimar tu. É para dizer que acabou, que não tem mais jeito, que não vai dar mais certo, que é melhor tu jogar tudo pro alto. Mas Deus manda te dizer que tu vai dar o grito de vitória e alguém vai se assustar. Mas tu vai dizer, para com isso, ninguém morreu não. Quem morreu foi o diabo. Quem morreu foi ele, que ele fez de tudo para dar errado, deu certo. Eu estou viva, todo mundo está vivo. Sabe o que é? Chegou para mim um documento aprovado. Chegou para mim a minha bênção, a minha vitória. Deus manda te dizer, se prepare teu coração. Porque a alegria, a emoção será grande na tua casa. E o barulho é barulho de vitória. Não é barulho de amargura, de dor e tristeza. É de bênção e vitória. E é para tu. Tu crê, tu toma posse. Tu toma posse. Que Deus te abençoe.